gente, o IP lá no Rio está retransmitindo também a gente agora, viu? O IP é um outro espaço como esse e que está pegando a transmissão daqui e retransmitindo também. Então nós temos três canais web retransmitindo. Tem bastante gente aí, como vocês podem ver no IRC e tal, eu acho que já continuar o papo, né? Micropolítica, cada pessoa que está aqui, nesse espaço aqui, qual a responsabilidade desse espaço, pessoas que vieram até aqui, qual o nome de cada um de vocês, entende? Tem pessoas que estão filmando, que estão acompanhando, que a gente, algumas a gente conhece, algumas não, por isso que eu queria propor ações práticas, assim, o que a gente vai fazer com esse espaço, entendeu? O que essa pessoa que está acompanhando o streaming pode propor na sua cidade e tal, para a gente tentar entender como a gente lidar com a tecnologia, porque ela está na mão, tem pessoas que sabem um pouco mais, um pouco menos. Existe montadora de placa, não uma prensadora de chip que pega um semicondutor e faz um processador lá, pente um Core Duo, entendeu? Bonitão. Não tem isso na América Latina, entendeu? Por exemplo. Então como é que a gente pode virar e falar em computação livre e em redes livres de fato? Bandeira de O, posição entre aspas, ideológica, ele é um dispositivo concreto para viabilizar projetos coletivistas. Ele é isso. O imaginário é trabalho e não um vale. O imaginário é a própria participação num sistema que não se autonomiza, não se fecha na facilidade, ou se interfere na lógica da acumulação. Thank you.
outras ações que a gente pode dizer que são genuínas ações em rede, está pensando em uma pluralidade de vozes na organização, na construção dos dispositivos, não só no uso dos dispositivos, porque atualmente me parece que é barato que você criar um dispositivo para os outros brincar. Porque o problema agora não é todo mundo poder brincar, o problema é todo mundo poder alterar as regras da brincadeira e inventar suas próprias brincadeiras.